vou sortear quem vai tirar o sexto e o sétimo lugar. Vamos lá, Maguinho do quê? Dois homens preparados. Acho que não, né, pai? É dois lugares, mas é um só. É cinco pessoas. Rapaz? Olha do que, olha do que. Eu pancada. Eu só tirou a bola. Não, só o perdedor, mano. É o perdedor, mano. Só o perdedor. Você tem nada a ver com vocês. Escapou, acabou na porta. Não, mas deixa eu perder. Eu não vou mais não, mano. Mas não é os campeão, não, mano. É os que perderam, mano. É o sexto, sétimo e oitavo. É o sexto, sétimo e oitavo. Como é que sortear agora? É o menino que tá aí, chama os caras que perderam pra ficar olhando. Chama aí. Já tem dois jogos ainda. Então deixa quieto. Com vocês dois, pode sortear o perdedor? Alguém pode? Pode sortear? Só o perdedor, o sexto, sétimo e oitavo. Pode também, Duque? Você quer sortear? Não, que é a mesma coisa, você sortear, é direito também. Vai, tô cansado. Perdendo de sobre você, né, mano? Vocês sentaram. Eu não sentei, é em pé todo tempo. Quase 100 quilos. Thank you.
Recebe uma cesta básica. Aí o segundo, o terceiro não tem, o primeiro não tem e o segundo quarto. O Marcelo, Marcelo. Essa aqui é as semifinais. Ainda tem mais aí um sorteio com mais quatro jogadores. A semifinal e final. Já vai, meu jovem? Beleza, Marcinho? Boa viagem pra você, bom descanso. E o mais longe, né? O que é isso, Duque? Tenha calma, rapaz. Você está descolando. Agora é o chegou a vez do mais. Pacajus. É. O que de Pacajus? Zero. E da linha de Horizonte? Horizonte. O Maguinho deu dois circuitos aí e não conseguiu. Fecha com as bocas do canto, era a galera ficou passando. Vocês querem escolher agora mesmo pra final, então faz. Sorteia mesmo, vai na sequência. Sorteia mesmo, né? Deixa eu sair, Maguinho, um pouquinho, Maguinho. Que é isso que isso aí, né? Isso é uma feitice. Opa! É bruxaria, meu Deus! Não bota a ferida, não, cara. Show! Ué, deu do que? Eu nem vi. Um xamã lá, eu... Eu sou
bola ali. Fazer assim na hora do jogo. Jogo tá duro, hein? Marcelo, falo já, Marcelo, ele tá jogando aqui, né? Tá meio concentrado. Do quê? O Marcelinho de Horizonte mandando um salve, um abraço pra você. Certo, pra ele também lá. Beleza, olha aí. Enfrentando aqui o maior malandro da região. Segura, como é que tá no jogo? Mas é uma desistência de jogo. Bora, né?
Vai pra escola. Ei, Vinícius. Olá, não. Ei, Vinícius, tá aí. Eu tô ligado que no jogo, que batido que o jogo tá roubado aqui. Não segura, não. Não, pra mim tá cegado. Vou deixar calar pra você fazer o sorteio. Dois gols no coração. Você é muito fraco. O que ficar na sombra já vai jogar. Já é o primeiro jogo, sofreu os outros dois de passada. Vai ficar na sombra, não pode ficar na sombra de novo. Ué, se for aberto, você pode ter direito a olhar. Faz o dedo aqui, pode olhar. Se você se agarra, tem problema. Ele pode olhar, pode sair arrastando. Não pode ir se ficando lá atrás da tabela. O jogo aqui tá pesado, viu, Randoleiro? Valeu, Marcelinho, show de bola, tamo junto. Eu já é cansado. 7:01 da manhã. Atenção, Neguvar, compareça na segunda. Que jogada aqui do Duque, sensacional, merece um fantasminha pra ele, aventureiro, show de bola. E agora fica na pipoca. Fica na pipoca do quê? Tá ali só esperando. Sensacional do quê? Bate o Maguinho, passa do quê? Agora vamos para o seu.